Daqui a pouco, mais de uma hora, tem Brasil e Venezuela pela Copa América. Vamos saber como foi a preparação da seleção e como está o clima em Salvador com Fernando Fontana. Boa noite, amigos do Rede TV News. Olha onde estamos, ó, em frente à Arena Fonte Nova. Daqui a pouquinho tem o jogo entre Brasil e Venezuela. Os torcedores já estão chegando por aqui, inclusive vai lotar, hein? Todos os ingressos estão esgotados, foram vendidos, a Arena Fonte Nova vai ferver. O torcedor está muito otimista com mais um jogo da seleção brasileira. Inclusive o técnico Tite vai ter pela primeira vez todos os jogadores à disposição. E o Dani Alves até falava, né, de axé, que aqui na Bahia é uma alegria muito grande. Só para você ter uma ideia, três cantores vão estar aqui presentes no estádio. Ivete Sangalo, o Del Marques, do Chiclete com Banana, e também o Léo Santana, todos do axé. Realmente Salvador está em festa por causa da seleção brasileira. Veja. A galera de Salvador abraçou de vez o time de Tite. O Nordeste abraça a seleção brasileira de um jeito que nenhum lugar do mundo e no Brasil abraça. Bahia, ela tem uma história muito bonita em relação de apoio. E todo esse carinho é retribuído em campo, né? Das 12 partidas oficiais, a seleção principal ganhou 8, empatou 4 e não perdeu nenhuma por aqui. Para continuar o bom retrospecto, o comandante fez mistério para divulgar a equipe que pega a Venezuela. Não quero confirmar. Eu quero omitir, mas não mentir. Tudo bem, o Tite não quis revelar qual é a escalação, mas descobrimos duas coisas. O Ederson se recuperou da lesão e está relacionado para o jogo. Ele vai ser reserva do Alisson. E tem um atacante que também sai como titular lá na frente. É que o Firmino foi para a entrevista coletiva um dia antes do jogo. Quando soube que vinha... Corri, né? Como sempre, tento correr, mas tem uma hora que não tem como e tem que dar. Tudo bem, a gente te libera. Pode abrir esse sorriso aí, mas não dá para negar que se você tá aqui, você vai estar no gramado também. Só que o atleta que a torcida mais quer ver é outro. Com a ausência de Neymar, Coutinho caiu nas graças dos baianos. Vamos ser campeão da Copa América e eu vou para a final, junto com a seleção brasileira, com o Coutinho, com todo esse timaço, com o Tite. E também na do treinador, que acha o meia o cara do time. De todos, uma coisa é certa, sempre o Coutinho com liberdade de criação maior. Bom, caso a seleção ganhe, garante passagem para a próxima fase da competição, para aumentar ainda mais o otimismo do povo nordestino.